pulling down through you. Shining on my heart, so you could see the truth. Then this love I have inside, it's everything it seems. But for now I find it's only in my dreams. And I can change the world. I will be the sunlight in your universe. You will think my love was really something good, baby, if I could change the world. If I could be king, even for a day, I'd take you as my queen. I'd have it no other way. And our love will rule in this kingdom we had made. Till then I'll be a fool, wishing for the day that I can change the world. Yeah. I would be the sunlight in your universe. You will think my love is really something good, baby, if I could change. The world. Fala pessoal do Cifra Club, eu sou Gustavo Fofão e hoje você vai aprender a tocar uma maravilhosa canção do Eric Clapton, que é a música Change the World. Para te ensinar essa música, eu vou usar o violão Eagle EMA 660, esse aqui, para fazer as bases, e os solos eu vou fazer com outro modelo da Eagle, que é o EMD 660. Assim vai ficar mais fácil diferenciar cada parte da música. Para tocar essa música, eu preferi montar a base usando os dedos e fazendo um arranjo que já resolva todo o corpo dessa canção com apenas um instrumento. É lógico que eu estou falando do nosso arranjo da mão direita, beleza? Não é exatamente a forma que o próprio Clapton toca, mas acaba sendo mais eficiente para a proposta voz e violão, beleza? Então vamos começar aprendendo os acordes da introdução, que são esses aqui, ó. Primeiro, o Mi maior, que nesse caso não vai usar a corda Ré. Seguindo o mesmo pensamento, vamos avançar para o Lá maior com nona e com baixo em Mi. E depois, nós temos o terceiro acorde dessa sequência, que é o Ré maior com sexta e baixo em Mi. Para fechar essa parte, nós temos esse acorde diferente, que é o Si maior com quarta e sétima.
Agora é só você acompanhar essa parte comigo e na sequência eu vou te ensinar a tocar a base e também um solo que acontece nela. Olha só. Na introdução da música, nós vamos começar aprendendo o famoso riff de violão que é tocado. Eu separei ele em 4 partes para o nosso aprendizado ficar mais fácil. Vamos lá, começando pela primeira parte dele. Bom, vamos fazer a troca entre os 3 acordes que compõem a primeira seção do riff da música. Então, nós vamos do Mi maior até o Ré maior com sexta e baixo em Mi. Olha só, nesse primeiro acorde vamos tocar o baixo e depois vamos tocar as cordas Lá e Sol. Eu vou usar uma técnica de mão direita que consiste em separar os dedos para cada corda. É bem simples. Meu dedo indicador vai tocar a corda Lá. E já para fazer o salto na corda Ré, que seria o dedo médio, eu deixo esse dedo de lado e uso meu dedo anelar para tocar a corda Sol. Na segunda parte, vamos pensar exatamente o que pensamos para essa parte. Só que nós vamos voltar do acorde da ponta em direção ao Mi novamente. A terceira parte é idêntica à primeira. E na quarta parte, que é a última parte dessa primeira seção do riff, nós vamos trocar o acorde de Mi maior pelo Si com quarta e sétima. Beleza, agora eu vou te ensinar o solo da introdução e também o solo que vem após o primeiro refrão da música. Porque são solos muito parecidos, mas vale a pena comentar as diferenças que eles têm no finalzinho. Vamos começar pelo solo da intro, então. Nesse solo, nós vamos ficar nessa região das casas 7 e 9, com uma pequena mudança para a região da casa 5 e casa 7 no final. Muito semelhante a esse primeiro solo, é o solo que vem após o primeiro refrão da música, que é esse mesmo tema, mas com uma finalização diferente. Vamos olhar isso aí. Então, após o último pull-off, nós vamos tocar novamente a nota da casa 7 da corda Lá. E agora vamos para a nota da casa 5, tocando 6 vezes. 1, 2, 3, 1, 2. E da última vez, vamos fazer hammer-on de volta para a 7. Bom, após terminar a introdução, vem a primeira parte da música, que usa a mesma base da intro, e depois ela tem uma seção que vamos seguir esse mesmo pensamento, mas começando do Lá ao invés do Mi. Então, na primeira seção, nós temos aqueles mesmos acordes. O Mi maior,
o Lá maior com nona e baixo em Mi, o Ré maior com sexta e baixo em Mi. E na segunda sessão, nós vamos começar com o Lá maior, que dessa vez não vai usar a corda Sol. Depois nós temos o Ré maior com nona e baixo em Lá. E agora o Sol maior com sexta e baixo também em Lá. E para fazer a passagem para o refrão da música, nós temos mais um acorde, que é o Sol sustenido maior com sétima. Beleza, então vamos lá. A primeira parte da música é assim, ó. If I could reach the stars, pull one down through you, shining on my heart, so you could see the truth, then this love I have inside, it's everything it seems. But for now I find it's only in my dreams. And I can... Na primeira parte, nós vamos tocar as duas sessões do riff principal. A primeira sessão são exatamente as partes 1 e 2 da introdução que eu já te ensinei. Nós vamos tocar essa sequência duas vezes. Depois dela, vamos para as partes 3 e 4, onde vamos tocar com o mesmo pensamento na região da forma de Lá maior e começando desse acorde. Agora, a diferença é que nós vamos descer a mão direita para essa região, ou seja, o nosso baixo vai ficar na corda Lá solta, e os nossos dedos, indicador e anelar, vão tocar as cordas 4 e 2, as cordas Ré e Si. Nós vamos seguir normalmente com a mesma sequência de acordes que acontece nessa parte, que são o Lá maior, o Ré com nona e baixo em Lá, e o Sol com sexta e baixo em Lá. Vamos lá. E para desfazer essa subida, vamos fazer o seguinte. E na sexta parte, vamos desfazer indo em direção ao Mi, mas na hora de chegar no Mi, vamos substituir esse acorde mais uma vez por outro acorde, mas dessa vez pelo Sol sustenido com sétima. Olha só. E nesse acorde vamos fazer um ritmo que é o seguinte. O refrão da música possui uma característica bem diferente do restante, que é uma dinâmica mais elevada. Então agora é hora de aprender os ritmos dessa parte, que vão deixar ela com uma base consistente. Primeiro vamos aprender os acordes que têm várias novidades. Olha só. O nosso primeiro acorde é o Fá sustenido menor com sétima. Depois dele, um conhecido nosso, que é o Sol sustenido com sétima. E depois, o Dó sustenido menor com sétima. Aí nós temos o Ré sustenido meio diminuto. Um acorde maravilhoso. E depois, numa cadência que é bem característica dessa música, nós temos, além do Dó sustenido menor com sétima, o Dó menor com sétima, o Si menor com sétima, e continuando, temos o Mi maior na forma mais comum desse acorde, o Lá com sétima nessa forma aqui, e também temos um Mi maior em uma forma diferenciada que usa o shape de Dó maior. E agora, para fechar, nós temos uma sequência de três acordes. Nesses últimos acordes, eu queria te dar um toque. Nós temos
um Sol sustenido menor com sétima, um Sol menor com sétima e um Fá sustenido menor com sétima. A diferença é que nós vamos usar as cordas soltas nesses acordes. Então, eu não vou adicionar no nome deles as extensões, tá? Então, são o Sol sustenido menor com sétima e as cordas Si e Mi soltas. E a mesma coisa para os outros dois. Sol menor com sétima e Fá sustenido menor com sétima. O som deles é o seguinte. Beleza, agora é só me acompanhar tocando essa parte e depois conferir como ficam os ritmos para ela. Vamos lá. And I can change the world. I will be the sunlight in your universe. You will think my love was really something good, baby, if I could change the world. Vamos lá, pessoal. Começando os ritmos do refrão da música. Bom, esse refrão tem muitos acordes, então para ficar mais fácil você aprender, eu preferi separar os ritmos por grupos de acordes, ou seja, certos grupos de acordes vão ter padrões de ritmo e vamos memorizar os padrões de cada grupo. Assim, fica mais fácil do que eu te passar um ritmo por acorde e depois você ter que lembrar todos os ritmos na sequência, pois como eu disse, são muitos acordes. Então vamos lá, nossa primeira sequência de acordes nesse refrão é a seguinte. Fá sustenido menor com sétima, Sol sustenido com sétima e Dó sustenido menor com sétima. Nesses três acordes, os ritmos vão ser os seguintes. Agora eu vou te mostrar como fica o solo de violão da música. Primeiro eu vou tocar ele e na sequência eu te ensino parte por parte. Olha só. E agora o famoso solo de violão da música. Eu dividi esse solo em 6 partes. Bom, eu vou tocar cada parte lentamente e depois eu faço alguns comentários relevantes sobre cada parte. O importante é sacar que durante todo o solo nós temos várias sessões com slides, alguns pull-offs e hammer-ons, ou seja, alguns ligados, alguns double stops, quando eu toco duas cordas juntas, e também uma sessão de bends e release. Beleza? Então vamos lá. Começando com a mesma referência do slide, temos a segunda parte do solo. Depois ele vai para uma região mais grave. Atenção. Fechando essa primeira sequência de frases, a parte 3. Agora avançando para uma região mais aguda, a parte 4, que já dá início ao fechamento do solo. E agora, a quinta parte, que na verdade completa a quarta.
E a sexta parte, quando vamos avançar aqui para a região da casa 14, casa 12. Olha só, nós temos slides diferenciados nessa parte. No refrão final da música, nós temos duas novas formas de um novo acorde, que é o Mi menor com décima primeira e baixo em Sol. A primeira forma dele vai ser essa aqui, ó. Usa apenas três cordas. E agora nós vamos incluir as outras cordas, chegando na segunda forma desse acorde, com exceção da corda Lá que está bloqueada. Ótimo, então agora eu vou tocar o refrão final, que não tem nenhum segredo nos ritmos, e depois eu vou te ensinar o solo final da música, beleza? Vamos lá! Agora só faltou o solo do final da música, que começa com a mesma referência do solo da introdução, aquele tema bem interessante. E ele tem uma segunda parte, que é o fechamento da música. Olha só. Então é isso aí, pessoal. Essa foi a nossa versão para violão da música Change the World, que é do Eric Clapton. Eu espero que tenham gostado muito. Continuem ligados aqui no canal para aprender sempre mais sobre música. Valeu? Então é isso aí. Muito obrigado, um abração e falou! Take 2, encerramento. 4, 3... Tchau!